Bom dia, meus amores, bom dia. Hoje é quinta-feira. Veja o dia da vacina no Ian. Tem vacina dele que tá atrasada, né? A vacina, acho que é a gripe viral, uma coisa assim. Que a gente vai dar, nele agora. Sou bizarro. Ele tá ali dando briga pra poder tomar remédio. Então eu vou tomar meu banho agora pra poder levar ele pra tomar a vacina e vocês vão acompanhar com a gente, tá bom? Então, já sabe, like, se inscreve no canal se é novo aqui. Bora! I need to get some help, hoping you could save me. Baby, put our pictures on the shelf, swore I'm over you, oh well, it's not that easy. Waking up in this place all alone, this gets harder now. Staying up night and day on the phone, I can't help myself. I need me to be whole again. Fix the mess, get myself up out of bed, but I'm feeling empty. Maybe I need to try something else, get you out of my head. You can't save me. Waking up in this place all alone, staying up night and day on the phone. You're not the one. Acabamos de chegar do postinho, não tinha a vacina lá, mesmo que tivesse, é só de uma hora que começa a vacina, porque mudou o horário. O posto daqui é só pela caridade, o bairro é ótimo, mas o posto é péssimo. E então, a gente ia até de bicicleta, mas meu pneu tava murcho. Eu tinha até colocado uma roupinha pra poder ir de bicicleta, mas meu murcho não deu certo não. Então, a gente vai tomar um café, a gente passou ali com o pão. Passamos ali comprar alguns pão e vamos tomar cafezinho. A criança tá ali brincando. Nossa, que sol, a gente foi a pé com a sombrinha, gente. Sol do caramba. Já tá começando aqui. E é isso, vou mostrar pra vocês nosso dia. Vocês vão acompanhando aí, tá certo? Olha o tempo como é que tá. Ontem deu uma subida, mas já voltamos pra estaca zero do sol. Natal, né? O Natal é Natal. E é isso, vou tomar mais água também de sede e vou fazer um cafezinho pra gente tomar. São 10 da manhã, Ian dormiu agora. Amor, como sempre, tá aqui, né? Varrendo a casa, tirando as areias da gata, que ela faz uma bagunça fazer cocô. Tá, não? Cheiro de cabelo aqui. Não é meu. Não, sua mãe. A menina cagou, mijou, hein? Sai a areia pro chão, é isso? É, cheio de areia, que fica limpando toda hora a casa. E agora eu vou trabalhar aqui. E é isso, daqui a pouco eu falo com vocês. É, a mãe já morreu de manhã. Da manhãzinha ela vai, aí essa hora ela vai de novo, porque depois do almoço ela vai de novo. Não, mentira. Tu vai depois de novo, na hora do almoço, não, do almoço. Eu não varro mais. Depois do almoço você varre. Essa semana eu não varro. Eu tô varrendo porque eu já não vou varrer. Sim, mamãe, depois do almoço. Não vou varrer. Eu vou gravar, não, gente. Ah, vai varrer. Ah, mas aí caiu aqui comida, eu quero varrer. É, se cair comida, você tem que varrer, não? Você deixa. Você é morta? Não deixa nem no chão. Vou gravar.
E essa calça que bichinha? Vou lavar a roupa ali, tá vendo? Sim. Pois é, pô. Vou trabalhar aqui, Cecília vai trabalhar aí. E Ian vai trabalhar ali, ó. Dormindo. Baixa. Amém. Só terminar essa roupa, me deixa com ele. Nossa, me dei. Pega o franguinho na mão. Pega o franguinho. Pega o franguinho. Franguinho, aqui o franguinho. Ô, briga pra comer, meu Deus. Pega. Franguinho. Ai, Jesus. Briga tá grande. Oi, dá licença, pode abrir essa porta, por favor? Vem, filho, comer. Tô aqui almoçando e ele tá comendo comigo. Ele gosta de empanadas assim. E tá ali no dinheiro, dá o dinheiro pra cá pra mamãe. Vou nem gravar muito pra vocês aqui, ficar escrito tem ventilador aqui bem na minha orelha, tá dando barulho. Dá pra mamãe, guarda. Põe lá. Venha comer o franguinho. Partiu shopping. Mentira, a gente partiu fundo do quintal pra tirar foto pro Instagram. Me aprontei toda pra tirar foto pro Instagram. Olha essa roupa que maravilhosa que eu ganhei da Kelly. Ela disse que só usou uma vez. E eu adoro coisas espiriguetes. Sempre ela tá magra. Mas com fé em Deus eu vou engordar. Fica linda essa roupa em mim quando eu engordar mais. Mas ficou linda já, mesmo magrinha, ficou bonita a roupa, hein? Aí eu vou tirar umas fotos com ela, ó, com óculos. Bem estiloso, se o Ian deixar, porque ele tá numa fase que ele quer ficar grudado comigo. Ele não quer ficar com Cecília pra nada, então tudo que ele quer ficar grudado comigo. Ele quer brincar com sua mãe, não tá dando nada pra comprar. E aí, minha gente, o que acontece? Não sei se eu vou conseguir, gente, nunca mais usei brinco. Porque os brincos que eu tenho é tão grandão, e aí no cabelo curto... Sei lá, fica uma coisa meio feia, sabe? E meu piercing também, ó. Meu piercing daqui caiu. Tá no bolso do Ceci, eu tenho que tirar do short dela, senão eu vou esquecer. Mas é isso, gente. Vou até tirar umas fotinhas pro Instagram. Então me segue lá no Instagram pra vocês verem as fotos, como é que ficou. Não sei se eu vou postar essa semana ainda. Então provavelmente posso estar pra sábado, domingo, segunda. Mas enfim, vai ficar lá no Instagram. Vocês vão ver uma hora, vocês vão ver. Então vamos lá. Ó meu tchauzinho, ó. As pelinhas. Daqui de baixo. Tá aqui comigo. É a outra que ele tá dizendo. É minha roupa. Sai. Rapariga. Ei, menino. Peraí. Ai, gente, quem tem filho aí, coloca aí nos comentários pra mim se vocês são calminhos. Olha, caiu até meu óculos. Vocês são calminhos ou vocês são uns Denis Pimentinha da vida. Que esse aqui é o Denis Pimentinha. Sabe aquele menino do Esqueceram de Mim? Que deixa a vida dos ladrões insuportável? Seria essa criança aqui, gente. Se eu esquecesse essa criança, entrar essa ladrão na minha casa, o ladrão não ia aguentar não, minha filha. Ia me devolver. Ia me dar um dinheiro com dó. Porque é perturbado, gente. Não para quieto não, um minuto aí. Lá vai, ó. Aí cai, aí quer peito, aí quer colo, aí quer comida, aí quer dinheiro. Quer aguentar que essa mulher fala dinheiro, dinheiro, dinheiro. Abre a carteira da mãe e diz que quer dinheiro. Então, tá lá. A amor terminou de fazer as coisas, almoçou e agora tá assistindo série. E eu vou tirar foto pro Insta. Já trabalhei um pouquinho também. Vou tirar foto pro Insta, depois eu vou trabalhar quando ele dormir. Porque só quando ele dorme que eu consigo fazer as coisas. Mas é isso, minha gente. Vamos acompanhando o nosso dia. Ai, tô precisando de bijuteria, gente. Eu gosto de bijuteria, isso aqui não é ouro, não é bijuteria. É, mandem pra mim bijuteria aí. Mandem pra mim bijuteria, tô precisando, sério. Me mandem, eu quero esses recebidos. Bijuterias, quero brincos, colares, pulseiras, anéis, gente. Ainda tô sem anel porque eu emagreci. Todos os meus anéis caem. Até a aliança, ó. Vocês verem, ó. Tá com um anelzinho, ó. Fininho. Pra segurar a aliança, senão ela cai, ó. Olha como ela tá afogada. Tá um bambolê. O que é? O que é? É, mamãe. Lindo. Vai a mostrada, cai a mostrada. Vai ficar tanto a mostrada, fica tanto. E a gente tava tirando foto com meu óculos de sol. Vou deixar aqui pra vocês verem as fotos que ele tava tirando com óculos de sol. Muito metido. É assim, gente. Aí dia todo dia cai, pega nas coisas, aí cai, se machuca, levanta, cai de novo. E assim vai indo a vida. Aí a fase de um ano
ou fase difícil, viu? Às vezes assim, tá 3 anos pra eu poder fazer as coisas quietinho, pra ele poder me entender quando eu falar com ele, porque agora essa fase tá complicada, ó. Vai querer subir no jegue, o jegue vai querer derrubar ele. Deixa o jeguinho quieto, deixa o jegue. Não puxa pelo rabo do jegue. Você não vai brincar com ele, você vai só focar na minha casa. Mas é isso, eu vou terminar aqui de me aprontar pra poder tirar as fotos. Vocês me acompanham lá no Instagram pra poder ver as fotos, tá bom? E lá no Instagram também coloquei uma caixa de perguntas. Acho que eu vou responder, acho que o vídeo de amanhã, talvez o vídeo de amanhã seja respondendo perguntas eu e Ceci. Não sei se eu vou conseguir, se eu não conseguir eu deixo pra sábado. Mas eu coloquei uma caixinha de perguntas lá sobre casais e vocês vão lá na caixinha de perguntas. Que tá lá, gente. Enfim, é isso, meu povo. Vou me arrumar ali. Maravilhosa, não tô, ó. Olha a magrinha sexy, ó. Só que não. Então, partiu foto, depois vocês falam. É mãe eu e filho. Eu peguei vassoura, porque eu cheguei de coisa. Você já ia falar que eu tinha pra... Não, eu ia falar que tá mãe e tá filho. Eu mandei ele pegar minha vassoura, o ferro dele é cabelo. Você leva o chão. É unha, levante. Sai do meu pra me varrer. Vai, Rian. Ela pega na vassoura, ele corre pra pegar dele também. Barreu depois do almoço, barreu! Como que eu sujei desse de unha aqui? É por isso. A senhora acha certo, mãe? Tá xingando a mãe do senhor? Tá. Problema? Ele tem galinha? Não, ele não xingou, ele só falou que essa aqui tem pessoa pra ser retrato. O retrato tá com o dedo pariu, ele. Que isso, ó? Você já pensou que ele safa? O menino quer barrer até aqui em cima, igual você fala, meu Deus. Ela tá transformando o menino no mini gari, meu povo. Já vai ter serviço, já vai ser pobre, coitado. Vou mostrar não, que eu tô com os peitos de fora aqui. Eu sendo uma vaca. Adriana, pega a pá pra mamãe. Todo mundo na internet não tem. Traz a pá. Adriana, traz a pá. Nós vamos desescrever desse canal com o pau no corno aí. Tá xingando a gente. A alegria dele, gente. Obrigada. Ele fica todo feliz em trazer as coisas. Feche. Ai, gente, como ela trata. Bora, vai! Como ela trata as filhas. Desculpa, não. Gente, então deixa eu falar. Deixa eu ver as ONG, defensora dos animais. Eu vou prender essa daqui. Tá na tua primeira. Não? Primeiro animal, galinha. Que eu tenho aqui dentro. É o quê? Oi, isso mesmo, filho. Beta cacete, que ela tá machucando a mãe de galinha, filho. Ela não machucou. Dê na mamãe, dê nela. Pera a cabeça dela, dê nela. Toma. Ai, Ana. Eu vou tomar pra você não tomar não, viu? Ô, ai, ela tem em mim agora com raiva. Esse menino é revoltado, meu povo. Ai! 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 Ai, tá com a minha mão. Tá bom, filho, tá bom. Vai com a mamãe, vai. É pra varrer, não é pra bater ninguém, não. Pega, barra, igual a mamãe. Eita, mãe. Tá ouvindo, mãe? Ai! Eu tô ouvindo. Para, Ian! Capa do vídeo, meu filho é agressivo. Mas perturba o juiz dessa manhã. Ei! Ainda bem que foi a ração, hein? Você vai comer ração, é? Deixa ele comer. Oxi! Eu deixava comer. Pra ver se ele ia gostar. Pessoal, tava esse. Cachorrinho! Meus amores. Vou ter que finalizar o vídeo pra vocês. Eu passei a tarde dormindo, acordei agora. Minha mãe chegou aqui em casa, pra escutar esse barulho aí, povo falando. Senti muita dor no estômago. Pra quem não sabe, eu tenho gastrite e esofagite. Fazia tempo que não me atacava a dor no estômago, mas hoje atacou e veio com tudo. E aí eu tomei um remédio pra estômago, que em casa tem, graças a Deus. E deitei e dormi. Porque quando eu tô com dor, meu corpo ele se defende dormindo. Então talvez que eu tô com muita dor, durmo. E aí acabei dormindo e acordei agora um pouco melhor, por isso que eu vou finalizar o vídeo pra vocês, tá bom? Desculpa mais uma vez, ontem foi minha vibe que tava ruim, hoje foi a dor do estômago, mas é vida, né? Vida real, vocês querem ver a vida real todo dia, então vocês vão ver cada dia uma coisa diferente acontecendo na minha vida e é assim mesmo. Então, espero que vocês tenham gostado, consegui fazer as fotos, ficou bem legal as fotos, estão lá no Instagram já,
Me segue lá pra vocês verem as fotinhas, tá bom? E desculpa mais uma vez por não ter gravado direito. Até o próximo vídeo. Comentem bastante aí. Adoro ver vocês comentando, que eu tô sempre com vocês. Vamos fechar aqui uma palavra-chave para no final do vídeo. Só que assistir até o final vai saber. Vamos ver. De hoje vai ser... Coloca aí melhoras. Me deseje melhoras, tá bom? Coloca aí hashtag melhoras, que eu vou saber que você viu até o final desse vídeo, tá bom? E vou estar conversando com você aí nos comentários. E aí, super beijo. Se inscreve no canal, deixa o like e partiu.